felicidade do Matheus. Por quê? Porque tá comendo bolinho de chocolate, ó. Olha pra cá, Matheus. A cara dele de felicidade. Por quê? Por causa do bolo que ele tá comendo, que ele gosta. Bolo de chocolate. Fui na padaria, aí eu vi o bolinho de chocolate que ele gosta tanto, aí eu digo, vou levar, porque eu sei que ele vai passar o dia feliz. Olha aí, amostra, close, close. Ai, Jesus. O que que a mãe não faz para ver o filho feliz, né? Né, Matheus? Tamanho. Tamanhozinha. Lembrei da minha vozinha, minha querida avó. Ela fazia as comidinhas dela de panela, panelazinha de barro. A coisa mais gostosa. Minha vozinha Bita, lá no Ibicuã. Olha aí, ó. Aqui é a mãe do Matheus que faz isso aqui, ó. Com a ajuda dele. Isso aqui tudo é a minha criatividade mais envolvida com o quê? Com o meu filho, que ele me ajuda muito. Ele faz as tintas e eu aproveito. Sobra às vezes, aí eu aproveito e encaixo aqui, ó. Aí tá ficando isso aqui, ó. Ficando desse jeitinho. O desenho, até eu me surpreendi, eu tô acreditando que foi eu que fiz isso aqui. Como é que pode? Eu não sei fazer nada, mas diante do meu filho eu faço tudo mesmo para ajudar ele. Eu, pai dele principalmente. Que até o pai dele agora tá também ajudando muito ele a pintar. Tentando a ele ver as coisas melhor, assim, ter a visão boa, ótica, para ver os desenhos, aí ele ajuda muito, sempre ajudou. Eu ajudava muito ele, assim, desenhar quando era menor, mas agora o pai dele é quem fica lá, concentrado com ele, lá no ateliê deles. Um beijo, sábado, hoje é sábado. Qual é o dia, Matheus? Que dia é hoje? Sabe qual é o dia? Qual é o dia hoje, a data do mês? Sabe? Crianças, Não. O dia das crianças é 12 de outubro. tu fica maluco, tu 12 de outubro. não tem E bom dia, viu, bom Matheus? dia. Um dia bem feliz pra você. Olha pra cá de novo. Muito bom, já terminou de comer o bolo, já comeu o bolo.